Bom dia, nono ano. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Queria agradecer os alunos que participaram da nossa live na segunda-feira, né, do plantão de dúvidas. Quero convidar aqueles que não puderam, né, ou que não acharam importante, talvez porque não tenha dúvida, né, a matéria não é difícil para alguns de vocês, mas quero convidar vocês a participarem, mesmo que você não tenha dúvida, para a gente conversar um pouquinho, ver como é que um vê como é que o outro tá, né? É interessante também, faz bem para nossa saúde mental, pessoal. Então, eu convido vocês a participarem na próxima, tá bom? Muito bom, então. Vamos para a apostila? Nós ficamos de iniciar aqui a unidade 4, né? Taking a Break. Então, o que a gente vai ver nessa unidade, né? Nessa unidade falaremos sobre férias. Vamos aprender como usar o Present Perfect para expressar ações que não aconteceram ainda, mas que se espera que aconteçam. Então, vamos lá. To take a break. Taking a break is good for our health. Going away, doing different activities, meeting different people. There are many ways to spend your free time. Essa unidade vai ser um pouco difícil de estudar, justamente pelo momento que a gente vive, né? A gente vai falar exatamente sobre férias, né? Mas já vão planejando aí para quando acabar a quarentena, alguma atividade outdoor para a gente fazer, né? Muito bom, a gente tem no miolo aqui, ó, esse termo holidays, férias, né, em inglês. Também pode ser feriado, mas aqui eles usam para férias, tá? Não é as férias no sentido de... Porque quando você usa a palavra vacation, vacation dá a impressão, tem o sentido de que não... da não obrigatoriedade da sua responsabilidade secular. Ou seja, quem trabalha e sai de férias, vacation, está fora do trabalho. Quem está estudando está fora da escola. É esse sentido que tem a palavra vacation. Já holidays tem o sentido de viajar, de passear mesmo, tá? Então, a gente tem algumas atividades aqui, ó. Sightseeing. Sightseeing é apreciar a paisagem, isso que quer dizer, tá? Outdoor activities, atividades ao ar livre. Cruise é cruzeiro, né? Camping é acampamento. Photo safari, o nome já diz, né? É um safari fotográfico. Relaxing. Study, tá? Muitas pessoas aproveitam aí as férias para fazer um curso intensivo, né? Para aprender alguma coisa diferente. E volunteerism é um turismo de voluntariado. As pessoas vão, né, fazer coisas em prol dos outros, se voluntariar para ajudar outros. Aqui, ó, write the kind of holiday next to the descriptions. Então vamos lá, ó. There is no stress. You do very little. Tá? Não tem estresse, você faz muito pouco. Tá? Que atividade é essa? É atividade relaxing, né? Então, ó, relaxing. You learn something like a new language. Tá? É study. You see wild animals and take pictures of them. Se tem a palavra pictures, que é sinônimo de foto. É photo safari. Opa, professor, faltou um A ali, ó. Aí. You spend time on a ship and visit different places on the seaside. Tá? Isso aqui é um cruzeiro. Cruise. You put up a tent and cook in the open air. É, quem nunca fez, eu recomendo muito. É maravilhoso. Camping. You visit museums, see monuments, churches, parks. É o sightseeing. Sightseeing. You have lots of adventures outdoors.
Lots of Adventures Outdoors. Outdoors, Outdoor Activities. O nome já diz, né? Outdoor Activities. Activities. You spend your holidays helping others, working in a project. É o volunteerism. Volunteerism. Very good. Volunteerism. Aí aqui que acontece? Você tem um texto sobre esse turismo do voluntariado, tá? Então eu vou pedir para vocês fazerem o quê? Lerem o texto, tá? Isso vai ficar de atividade para casa. Então vocês vão, por gentileza, ler esse texto, volunteerism, do que se trata, tá? Depois vão completar as sentenças a respeito do texto, tá? E podem ler a sessão em Brasil inteira e fazer as atividades, tá? Aqui, ó, working together, search the internet information about Gramado. Write about places and things you wish to visit, to do, to see in the city. If you could go to Gramado, which places would you like to visit there? Tá, tudo isso tem que escrever. Então, eu vou até fazer uma anotação aqui, tá? Que eu vou cobrar isso, vou abrir um espaço lá para vocês escreverem como atividade no plural. Tá, plural, nono ano, página 175, tá? As duas atividades, a 1 e a 2, vou deixar um espaço lá, que aí vocês conseguem digitar. O mesmo pelo celular, quando você tem aquele recurso do teclado, do microfoninho, que você fala, ele digita pra você, tá? Só que vocês vão pesquisar em inglês, né? Vou escrever em inglês. Tá, página, que eu disse, 175, né? Muito bom, pessoal. Tá? Então é isso. A aula de hoje é mais tranquila. Eu não quis arrebentar com o conteúdo, que senão a gente fecha o bimestre antes dele acabar praticamente. A gente só tem essa unidade e ela não é tão grande, tão longa quanto as outras, né? Em muito pouco tempo a gente mata ela. Tá bom? Então é isso, galera. Espero que vocês fiquem bem aí, que estejam bem, tá? Em não muito tempo nós nos veremos fisicamente, né, presencialmente. Eu não vejo a hora. Não é legal ficar enfurnado dentro de casa. Vocês devem já estar sentindo isso também. Tá bom? Então é isso aí, nono ano. Muito obrigado pela atenção de vocês. Have a very nice week. And I'll see you later.